Salve galera, hoje o vídeo aí vai ser sobre essa caixinha nova da Cyborgs, a Cyborgs X3S Golf, uma caixinha em novidade. Eu acho que esse é o primeiro review que vai ter no YouTube inteiro, tanto no Brasil quanto fora, porque eu fiz uma busca, não vi nada sobre ela até agora, até a data de hoje, que esse vídeo está sendo postado. Então vamos lá galera, vamos começar aí. Vou voltar aqui um pouquinho, que eu vou fazer aqui a abertura dessa caixa para você ver como que foi. E tamo junto, galera. Acompanha esse vídeo aí. Quem puder já deixa o like e curte o nosso canal. Tamo junto. Então, pessoal, eu vou começar aqui, né? Abrindo a caixa que eu recebi. Ó, é uma caixa bem simples, não tem nada escrito. Não tem nenhum tipo de estampa. Porém, uma caixa boa, caixa dura. Ó, não é uma caixa ruim. Bacana. Aqui vem o speaker dentro da caixa. Aqui uma caixinha com os acessórios. Esse cabo, manual. A cordinha para amarrar. Vou deixar aqui dentro. Ó, cabo auxiliar. Cabo tipo C para carregar. E um manual. Manual de instruções. E vamos lá, galera. Tchan, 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 tchan. Rapaz. Olha isso, cara. A caixa é realmente diferenciada, hein? Ó, esse acabamento aqui em borracha. Ó, borracha mesmo. O negócio aqui é show de bola. Ó, o logotipo da Cyborgs, ó, tem dois speakers aqui. Aqui atrás tem o diafragma, né, o passivo, tem as conexões. Olha lá. Tem o cartão de memória, conexão auxiliar, carregamento tipo C. E o mais interessante dessa caixinha está aqui embaixo, é esse aqui, ó. Esse imã aqui é poderoso, galera. Ele prega em qualquer lugar, segundo o fabricante. Daqui a pouco a gente vai fazer um teste aí, ver se tem funcionalidade e utilidade. Vamos para o vídeo. Agora falando das especificações dela, essa caixinha ela tem 40 watts de potência. Um tamanhozinho desse aqui. Vamos lá, ela deve ter, ó, tem um palmo essa caixa. Será que para esse tamanho ela consegue entregar 40 watts? É o que a gente vai ver aí também. Fora isso, ela tem a classificação IPX7, né? É prova d'água. Ela tem uma duração de bateria de até 18 horas de música, segundo o fabricante. Ela tem uma coisa muito boa para mim, que é esse pareamento NFC. Vale destacar também que ela tem aqui, galera, a conexão TWS, que vai te permitir conectar duas caixas de som simultaneamente e vai aumentar bastante a potência e a qualidade sonora, que elas vão tocar em estéreo. E é uma experiência muito boa, galera, que eu pretendo ter em breve, que eu vou pedir uma outra dessa para mim, que eu acho ela sensacional. Uma coisa que eu achei interessante aqui também, que ela tem aqui um botão de equalização, que vai trazer 3 modos para você escolher aí, né, que vai ser o melhor para o seu gosto. É uma caixa que ela aceita comando de voz, né? Ela tem microfone. Aqui são os botões de comando e é isso aí, galera. Vamos ligar ela aí, vamos ver como que é o funcionamento, se ela tem potência mesmo, que é o que importa, que é o que a gente mais quer, né, galera? Vamos que vamos. Vou botar ela aqui em cima e vou fazer aqui a conexão e vamos botar uma música aí para ver. Então, galera, vamos ligar a caixinha. Agora eu vou fazer aqui um teste para ver se ela realmente tem esse pareamento NFC. Conector. Pediu conexão, sim. Emparelhar. Vou botar a música agora, galera, para ver. E vamos que vamos. Vamos testar a Cyborgs X3S. Só 50%.
Mr. Filthy Animal. Christmas, you filthy animal. And a Happy New Year. Galera, nem sei o que dizer, tô sem palavras. Que sonorização é essa? Sensacional. Um grave presente, um subgrave muito presente. Fala muito bem agudos e médios. Cara, perfeita, equalização perfeita. Os três modos de equalização funcionam muito bem, tem boas definições, são diferentes um do outro. Cara, sem palavras. Esse NFC aqui também é algo que eu gosto muito nas caixas, quando tem, que é importante. E só faltou agora testar esse imã, galera. Eu vou ali agora, vou levá-lo ali para ver. Tô aqui do lado aqui, procurar uma superfície metálica para ver se realmente funciona e ver se tem alguma utilidade esse imã. Já volto. Aí, galera, voltei aqui, ó. Colei ela no pé da mesa, ó, mesinha. Tá, cara, eu fixei ela, é difícil de tirar. Uma coisa que eu percebi que ela tem tanto grave que ela anda. Será que ela vai ficar aqui? Vamos lá. É isso, galera, olha lá, fica fixa, aguenta mesmo, o imã é muito forte. Ó, vou tentar tirar aqui para você ver como que é mais difícil, ó. Aí, ó, isso é legal, gostei mesmo, valeu a pena. Essa caixinha aqui, galera, tá top, tá aprovada, vou dar 10 de 10. Por esse imã aí eu daria até 11, mas vamos lá, galera, 10 de 10, sensacional, parabéns aí a Cyborgs aí por esse modelo, top demais. Então, galera, valendo ressaltar aqui, então, a qualidade de áudio dela é sensacional, ela é muito potente, entrega os 40 watts nítidos, ela tem um recurso, esse recurso do imã fixador realmente é um diferencial da caixa. Vai te permitir usar ela fora, assim, em locais inusitados, né? E é isso aí, galera. Eu queria que vocês deixassem a opinião, o que vocês acharam dessa caixinha. Deixa um like aí no vídeo.
Se possível, se inscreva no canal para acompanhar o próximo conteúdo. Temos outras caixinhas para mostrar, outras marcas para trazer para vocês. E tamo junto. Obrigado aí. Até a próxima.